Normal, né? É, normal pra gente também. Quer dizer, a mesma chatice de sempre. Tchau, hein? Valeu. Tchau. Clínica já é dureza, com um paciente fugido, então? Pois é, tinha que sobrar pra quem? Pra coitada da enfermeira, né? Essa daí dançou. Doutor Guedes não livra a cara dela, não. Pois é, tá dando mó dura na coitada. É. Melhor coisa que a gente tem que fazer é sair daqui rapidinho. Do jeito que a coisa tá, vai sobrar pra quem tiver perto. Ixi, Deus me livre. Sentir o sol, sentar na minha cadeirinha. Ela tá medicada? Eu disse que eu dei o remédio, não disse? Tá tudo certo, tá tudo certo. Pode todo mundo voltar pro trabalho. O paciente tá sob medicação, se desorientou e saiu. Não houve fuga. Edson, leva ela pro quarto. Mercedes, dessa vez passa. Ela só saiu sem ninguém ver. Você não teve culpa. Está bem. Ela está sedada. Isso deve ter sido alguma reação, algum medicamento. Agora ela vai dormir. Mercedes, tudo bem. Continua com a medicação, hein? Vem, Edson. Se eu tivesse fugido, eles já estavam botando a culpa em mim. Não ia fazer isso com você, não. Sabia que a bomba ia estourar pro seu lado. Eu sabia. Sabia que você não era má. Eu não podia ter me enganado, não, a seu respeito. Eu não podia.